Olha, é a primeira vez que ando aqui na pendura. A primeira vez que andaste na pendura? Já. Yeah. Que eu vou apresentar, estou a falar bem, estou a perceber de Corsas. Estás a perceber de Corsas. Só que este não tem nem de perto nem de longe o motor de origem. Não quero estar a alongar já muito, vou-vos só deixar com um puxozinho. Só um puxozinho, o homem já vai dizer o que é que o carro tem, mas eu vou já adiantar que é 2000, não contei a ninguém, é 2000. Vá malta, fiquem por aí, que este, ai, acho que vou gostar deste, não sei porquê, acho que vou gostar deste. Vá, até já! Este carro há uns tempos, eu tenho andado a acompanhar o projeto de boca, olha já fez isto, olha já fez aquilo, eu disse não quer saber, eu quero depois é conduzir. E agora, não está pronto, que isto nunca está pronto. Nunca está pronto. Nunca está pronto, mas já está a modos que mais composto. Então vamos lá, isto é um Corsa Q, ano, de original, original ele era o quê? Isto é um 1400i de 82 cavalos. É um 1400i. De 82 cavalos. E qual é o ano dele? 93. É, 93. Este carro é mesmo dos últimos do Corsa A. Da geração A é mesmo o último. Sim, é mesmo dos últimos. Quando este saiu já havia B's a circular. Ah, ok, ok. Estás a ver? E depois pronto, foi começar aí a... Mas tu, quando compraste 1400, mantiveste o 1400 muito tempo ou andaste muito tempo com ele? Não muito tempo. Ou já o compraste com a ideia, bem, eu daqui vou comprar isto e isto é para fazer uma coisa diferente. A ideia inicialmente foi, como aconteceu um imprevisto, né? Eu comprei o carro porque gosto. Sim, gostas de Corsas? Gosto de Corsas. Já é o segundo que tens, não é? Terceiro Corsa. Terceiro Corsa, fora os outros para peças, não é? 3 bons e 10 para peças. Mais ou menos isso. E comprei com 1400, só que um gajo nunca está satisfeito com 1400, né? Depois fiz um swap de 1600 a 6 válvulas. E era de carro? Do Vetra B. Do Vetra. Há muita malta também põe o 1600 do Tigre, não é? É igual. É igual? É o mesmo motor? Eu estou a perguntar que eu não sei. O bloco em si é igual. Agora, okay. Em termos de. De pronto, de admissão.
condição e isso muda muito, porque um tem mais cavalos que o outro. Pá, e depois esse motor, brecou. Posso puxar? Uma segundinha? Estás, não vou puxar. E já tem travagem maior à frente. Isto para curvar com pneus fininhos é complicado. Nota-se, mas o carro tem uma força mesmo. Isto é muito pinar. Olha lá. Espetacular, mano. Espetacular. Eu tinha inicialmente um motor do 1600. Sim, fiz um swap 1600 a 6 válvulas. Pá, só que esse motor já tinha sido retificado. No... Já não estava com aquela garra? Não, até estava fixe, só que o problema dos 1600 é os pistões, né? Porque não são furados, são cortados na caixa dos segmentos, na lubrificação de óleo, né? Pá, e partiu, agarrou um pistão, pulou os segmentos. Já era. Que é relativamente fácil ou requer muita bricolagem, muito corte e costura, muita retificação? Não requer muita bricolagem, pá, requer um apoio. Mas tu fizeste tudo? Fui eu que fiz tudo, no meu carro foi tudo eu que fiz. Requer o apoio, pá, transmissões, se um gajo quiser usar a caixa calibra também, e longarina, pronto, é a bricolagem que um gajo tem que fazer. Tirando isso, é chegar e montar. Yeah. Ok. Fui eu que fiz. Este é terceiro. O carro tem um peito, meu. Lá está. Muito motor, pouco peso. Peso, potência, não está. Ainda há malta que mete aqui os motores do Calibra Turbo, meu. Isso da malta, quem tiver aí um Calibra Turbo destes, ou melhor, um Corsa com motor Calibra Turbo, tragam, meu. Tragam, que isto está. Isto é uma vergonha a puxar. Isto é mesmo uma falta de respeito. Olha lá. Imagino com um turbo, meu, a malta é maluca, mesmo. Está a fazer? Tens a power cap? Tem a power cap só e um filtro da Green dentro daquela caixa que fiz. Capuchada lá à frente? Sim, capuchada lá à frente. Pá, tem os detectores de origem, linha de origem do Corsa. Ah, isso é aqui, pá, e 45, não? 48. Também é um 82 cavalos de injeção já, é de 48. Panela, não tens? Panela, tenho uma panela traseira. Diria que estava direto, desde o coletor. Tenho uma panela traseira do meio de um Daiu. Ok. A trabalhar ao contrário, porque senão, esquece, não andavas aqui. Tens assim de material? Não. Do aço para lhe dar mais performance, não tens nada. Não, nada. O que está aqui a fazer isto tudo é mesmo o peso, potência original. Potência original. Se a nível de suspensão, o que é que ele tem? Tem suspensão, tem coilovers. Tem coilovers? Já, Raceland. Faltava aqui, eram os pneuzinhos à patrão, não era? Pá, isso não estavam vazios, não deu. Mais
anterior apliquei os bancos do Corsa B, 1600. Pois, os bancos já não são. Sim, os do A. Com os fundos do A, os fundos são os do A. Ah, é fundos A e Costa B. Sim, B. A resposta okay. também é do B e o padrão também é do B. Só para ver também o fundo todo do A. Esse banco tive que baixar um bocadinho. Sim, ele está baixinho, já. Está tive fixe. Que baixar porque eu sou curto de pernas. Viste ele a vibrar, as transmissões não vêm tão quadrada, isto. Espera, mas isto vale a pena investir nas transmissões, meu. Vale a pena, meu. Tem que ser com pouco. Para andares mesmo à vontade, meu. Fogo, tem que ser com aos poucos. Interior, não tens assim e é bem dizer que mais nada. Não. Ah, tens aqui este quadrante, fala-me deste quadrante. Este quadrante. Parece que estamos no carro do kit, meu. Yeah, quadrante do cadete Jesse, digital. Tudo digital, tanto aqui a parte da água, óleo, bateria, gasolina, bateria, tudo digital. Tudo, rotação, só a única coisa que não é digital. É os parciais, né? Yeah, a rotação também é digital e a velocidade aqui. Também é digital, pá, tem um erro, deve ter um erro normal, porque o sensor de velocidade não é o real às rodas e, sim. e à caixa. Não está feito para isto. Pá, está feito para esse quadrante, ok, mas depois... Mas não para este carro, nestas rodas. Nestas rodas, já, tipo, normal. Pá, instalei também o computador de bordo, dá para ver o consumo instantâneo. Já, tem, e o que é que isto dá? É o instantâneo? Pá, eu não percebo essa linguagem, se perceberes. É Jaftzjahren, é Alemanha. Já. isto é os litros por quilómetros, ou o que é. Tempo, os quilómetros de autonomia. O tempo de viagem, se quiseres. Isto marca-te mais ou menos certo? Pá, eu nunca fiz isso. Pus isso porque gosto e o consumo instantâneo é fixe. É, mas não é fugir assim. Não, o consumo assim, instantâneo é. Pá, tu ao relantinho tu tens. Dá sim, para estava ver a vir ainda há bocado. Tem também a temperatura, yeah, tem bem, temperatura exterior, que está lá à frente ao pé do radiador, normal, dá 20 graus. Está fixe, meu, está fixe. Muito fixe. E pronto, tem as horas. Mãe, isto aqui com calminha, metias-lhe um ar-condicionado. Não. Parecia que estavas num carro 2017. É quase, quase. Por acaso posso montar. Sou certificado para isso. Ah, é? Então, estás a ver? Sou certificado para ar-condicionado. Estás a ver? Sem... Estás a ver? O que é que tencionas fazer mais neste projeto? Pá, o que é que tens em mente fazer mais? Tenciono, pá, tenciono afinar a eletrónica, normal, fazer uma linha como deve ser, pá, e isto é um motor que teve parado muitos anos, estás a ver? E é fazer um geral no motor, de juntas, de cabeça... Olha, agora posso-lhe puxar uma segunda já, estamos à vontade, tranquilo. Na Alemanha, chegamos à Alemanha! Ah, pronto, está bem. Chegamos à Alemanha! Tá bom. Deve levantar a frente. Pá, eu, para te ser sincero, cá, turbo, conheci um, neste momento está parado, não sei se está a andar se não. Pá, e não ouvi falar mais ninguém assim que tenha feito um projeto do calibre turbo, que é o C20 LED. Mas aí tinhas uma medida acima, não era? Tenho travagem do calibre, da frente. E atrás ainda tens o tambor que jura que vais para o disco. Vou para o disco. Está combinado. Pronto. Acabamos o vídeo com essa promessa. A ti próprio pela montagem? Tenho, fui eu que fiz o carro todo, sozinho. Gás. Bem, malta, está feito, espero que tenham curtido aqui do Corsa do My Friend. Ele já fez as promessas, vai arranjar um Tigre com motor turbo, está prometido, Corsa está prometido. B. Um Corsa B ou um Tigre? Um Corsa B ou um Tigre com motor turbo, assim é que é.
a gente não tem assim mais nada a acrescentar, o carrito está fixe. Olha, fiquem bem e gás! Gás! Gás. Olha umas baixas disto. Isto é o Opel é binário, meu. Não tem rotação. Não estou com um volante de motor de 9 kg. Olha umas baixas disto. Então? Vocês ficaram até ao fim para ver o arranque parado, mas isto não se pode arrancar parado, porque o homem diz que as transmissões... podem partir. Cuidado, olha, estavas-me a dizer que isto ainda tem radiador de óleo. Sim, tem radiador de óleo, sim. Radiador de óleozinho. Tem um short shift feito, caseiro. Há coisas que a gente esquece sempre nos vídeos. Sempre, sempre. Sempre. Olha, então, aconselho-lhe o quê? A rolar? A rolar e podes fechar. Yeah, sim, tranquilo. Sim, numa primeira meter só para a segunda de suave, para não... Yeah, só vai, malta, Corsa 2000.